Agora nós iremos para a página 119, ok? Então vamos lá todos com o livro aberto na página 119. Tratando a informação: ler, interpretar e comparar dados em gráficos de barras verticais ou horizontais. Número 1, vamos lá. A professora Célia fez uma pesquisa com alunos do terceiro ano para saber qual é o esporte preferido deles. Então vamos lá. Aqui eu tenho as crianças, algumas jogando futebol, outras jogando vôlei e outras jogando basquete. Observe o gráfico de barras verticais, então em pé, abaixo com o resultado da pesquisa. Esporte preferido dos alunos do terceiro ano. Então eu tenho aqui, ó, futebol, vôlei e basquete. O futebol, que eu estou aqui, vamos ver quantas crianças praticam futebol. Ó, 70 crianças, tá vendo o quadradinho azul? Ele veio até ali a marquinha dos 70, então 70. Vamos ao vôlei. Quantas crianças? Olha aqui, deixa eu aproximar aqui. O quadradinho azul, ele foi até a linha do 40, então 40 crianças. E o basquete, vamos acompanhar o basquete, foi até a linha do número 60. Então eu tenho 70 crianças praticando o futebol, 40 o vôlei e 60 o basquete, ok? Então vamos à primeira pergunta aqui, letra A. Qual foi o esporte mais votado? Eu tenho 70 no futebol, 40 no vôlei e 60 no basquete. Então, qual foi o esporte mais votado? Foi o futebol, tá? E o menos votado? Foi o vôlei. Olhem aqui o quadro, novamente o gráfico. O futebol, tá vendo? Com 70, o vôlei com 40. O basquete ficou com 60. Então, o mais votado foi o futebol, o menos votado foi o vôlei. Alguma dúvida? Não, né? Então, vamos lá, vamos seguir. Na letra B, sabendo que cada aluno escolheu apenas um esporte, quantos alunos do terceiro ano participaram dessa pesquisa? Que conta eu vou ter que fazer? Eu vou ter que somar, todos os alunos que participaram dessa pesquisa. No futebol, quantos alunos votaram no futebol? 70. No vôlei, 40. No basquete, 60. Então, o que eu tenho que fazer para achar um total? Eu terei que somar 70 do futebol, 40 do vôlei, mais 60 do basquete. Eu fiz aqui, ó. Olhem aqui, futebol 70, vôlei 40, basquete 60. Eu tenho que somar para saber quantos alunos participaram da pesquisa, tá? Então, aqui na casa da unidade, eu tenho 0, 0, 0. Eu permaneço com o 0, tá? Eu tenho na dezena o 7, o 4 e o 6. 7 mais 4, eu tenho. Eu vou obter 11. 11 mais 6, 17. Então, quantos alunos participaram da pesquisa? 170 alunos. Ok? Vamos continuando. As outras duas perguntas, a C e a D, são resposta pessoal, tá? Cada criança vai responder de acordo com o que acha certo, de acordo com o que pratica, de acordo com o que gosta, tá bom? E no retorno, a tia Rossana fará a correção dessas questões onde a gente solicita resposta pessoal. Então, nós iremos agora para a página 120. Ainda vamos continuar com os gráficos, tá? Então, vamos lá. É o número 2. João, funcionário de uma loja de motos, faz o controle das motos vendidas por mês. Então, sempre no final do mês, ele faz um levantamento. No final do mês de janeiro, depois no final do mês de fevereiro, final do mês de março, até para que ele tenha um controle para saber em que mês ele vende mais, tá bom? Então, vamos lá.
Ele registrou em um gráfico de barras horizontais, deitado, a quantidade de motos vendidas nos 4 primeiros meses de 2019. Primeira coisa que nós temos que saber, quais são os 4 primeiros meses do ano. Então, os 4 primeiros meses são janeiro, fevereiro, março e abril, ok? Então, vamos lá ao gráfico. Ele registrou da seguinte forma, número de motos vendidas. Aí a gente começa aqui com janeiro e vai subindo, fevereiro, março e abril, são os 4 primeiros meses, tá? Em janeiro ele vendeu, olha aqui, ó, 35 motos. Em fevereiro ele já conseguiu vender 55. Em março, olha ali onde termina o quadradinho amarelo, 50 motos. E em abril, 40 motos, ok? Até aqui todos entenderam quantas motos foram vendidas em cada mês. E eu registrei aqui também na folhinha para facilitar, ó. Em janeiro, ele conseguiu vender 35 motos. Em fevereiro, 55. Em março, 50. E em abril, 40, ok? Então, olhando aqui, analisando essas informações, nós vamos para a letra A. Classifique, deixa eu dar o foco aqui, classifique as afirmações em verdadeiras com a letra V ou falsas com a letra F. Então, eu vou ler e nós vamos analisando aqui, ok? Então, vamos lá. A primeira vem da seguinte forma. Foram vendidas, ao todo, 90 motos nos meses de janeiro e fevereiro. Em janeiro, eu tenho 35. Em fevereiro, 55. Vamos fazer essa conta. 35 mais 55, ó. 35. Esse meu 5 ficou feio, hein? Mais 55. Então, vamos lá. 5 mais 5, 10, vai 1, certo? 3 mais 5, 8. Com o que foi lá em cima? 9. 90. Então, vamos ver qual foi aqui a frase. Foram vendidas, ao todo, 90 motos nos meses de janeiro e fevereiro? Sim, nós achamos 35 mais 55, 90. Então, a primeira é verdadeira. Vamos para a próxima. Analisando aqui o quadro. O mês de março foi aquele em que mais motos foram vendidas? Mês de março. Qual o mês onde ele conseguiu vender a maior quantidade de motos? Foi no mês de fevereiro com 55. Então, é falsa. Não é falsa? Porque onde ele vendeu mais foi em fevereiro e não em março. Em fevereiro, ele vendeu 5 a mais que março. Ok? A próxima. Então, é falsa. Terceira. No mês de março, foram vendidas 15 motos a mais que no mês de janeiro. Então, vamos lá. Janeiro tem aqui 35, março 50. Vamos fazer a conta? É uma subtração para eu saber a diferença. Então, março, 50 e janeiro, 35. Uma subtração para eu saber a diferença. Eu posso tirar 5 de zero? Nunca. Se eu tenho zero, como é que eu tiro 5? Vou pedir emprestada a dezena. Ela vai valer de 4 e está emprestando uma dezena. Por isso que aqui passa a ficar com 10. Eu tenho 10, se eu tiro 5... eu fico com 5. Se eu tenho 4 e tiro 3, eu fico com 1. Então, 15. Vou ler novamente, então. No mês de março, foram vendidas 15 motos a mais que no mês de janeiro. Verdadeiro, tá? É, no mês de março, ele vendeu 15 motos a mais que o mês de janeiro. Ok? Então, é verdadeira. Outra. Continuando aqui, observando o nosso quadrinho, analisando. A loja em que João trabalha vendeu mais de 200 motos nos 4 primeiros meses de 2019. Mais de 200 motos? Vamos fazer a conta aqui para poder ver se esse total aqui dá mais de 200. Vou pegar outra folha. Então, vamos lá. Em janeiro, 35. Deixa eu registrar aqui. Em fevereiro, 55. Em março, 50. E em abril, 40. Então, vamos
somar para ver se ele vendeu mais de 200 motos. Olha a minha conta aqui. Unidade primeiro, eu tenho 5 mais 5, 10. 10 mais 0, 10. Mais 0, 10. Então, eu fico com 0, sobe 1, tá bom? Então, vamos lá. 3 mais 1, 4. Mais 5, 9. Mais 5, 14. Mais 4, 18. Então, quantas motos ele vendeu nesses 4 meses? 180. Então, é falsa. Ali pergunta, ali afirma que ele vendeu mais de 200 motos. Falso. Ele vendeu 180 motos, ok? Agora, vamos, continuando aqui com o nosso quadrinho, vamos para a letra B. Podemos dizer que em março foram vendidas mais motos que em abril, porque o mês de março tem 31 dias, enquanto abril tem 30 dias? Por quê? Então, vamos lá, gente. É um dia a mais, não é? Então, o que, que vocês acham? Que ter um dia a mais é o suficiente? Claro que não, né? Mesmo porque nós sabemos que durante o ano a gente tem meses com 30, meses com 31. O cálculo base não é feito em cima disso, tá? Às vezes, num dia, eu posso vender 10 motos e, às vezes, no mês, 10 motos. Então, depende da quantidade de dias, tá bom? Então, não é o suficiente para poder se levar em consideração ter um dia a mais ou não, tá bom? Então, até a próxima aulinha. Fiquem com Deus.